tarde para você que está acompanhando a página do Diário da Região no Facebook. Estamos aqui com mais um Papo Cultural. E o convidado dessa vez aqui é o meu amigo Léo Bocalon. Léo, muito obrigado por ter vindo. Muito obrigado pela participação. É um prazer estar aqui. E o Léo, cara, o cantor aí da nova geração do sertanejo aqui de Rio Preto, tá com uma agenda bastante movimentada porque ele tá lançando o primeiro DVD da carreira solo dele. E é sobre isso que a gente vai conversar aqui no Papo Cultural. E você que está acompanhando o Papo Cultural, quiser mandar alguma pergunta, quiser mandar algum comentário aqui para o Léo, é só usar a timeline aqui da nossa transmissão, que eu estou acompanhando tudo aqui, ó, pelo meu celular, e jogo aqui a pergunta para ele, tá bom? É isso aí, galera. Vamos embora. Léo, cara, me conta uma coisa, velho. Você começou assim, é doido assim, parece que todo mundo que canta, né, parece que tem a igreja como a primeira referência. E com você não foi diferente. Comigo você começou foi. A cantar na igreja, isso você tinha quantos anos? Aqui em Rio Preto, como é que foi esse início? Foi aí que você sentiu, falou assim, eu quero é viver disso, eu quero viver cantando, eu quero viver da música? Eu acho assim, a igreja é uma plataforma onde a gente ouve muito louvor, né? Então a igreja tem muito disso. Legal. E muitos músicos, né, saíram de igrejas, né? Músicos sim. Internacionais, inclusive. Então aí partiu aquela... Você olha aquela coisa e fala assim, gente, eu quero estar lá em cima, entendeu? Eu gostaria de estar lá em cima, eu quero ser aquilo, entendeu? E começou na igreja, muito pequenininho mesmo, com 5, 6 anos de idade. Olha só, que legal. Já partiu esse interesse pela música, né? Já entrava escondido na salinha, no estúdio lá e batia na bateria lá pra tirar um som, tentava, não sabia de nada. Mas aí foi crescendo e aí meu pai tinha um violão, que meu pai brinca com violão um pouco, né, quando ele era mais novo. E ele tinha um violãozinho lá, um Giannini parado lá. Aí ele falou, ó, você não quer tentar? Aí eu falei, bom, vamos brincar, né, vamos ver. Aí até mesmo na época, os músicos da igreja, né, ele via aquele menininho baixinho ali tentando tocar violão, até me ajudaram na época. E eu não digo o interesse de viver de música, porque existe muito aquele conservadorismo dos pais, né? Porque acham que... Né? Que você não, tem que... E tem aquele medo do filho se frustrar, né, também. Exatamente. Assim, de tentar, né? Porque no meio da música, como em qualquer outro meio, mas no meio da música é muito difícil devido à concorrência, né? Então, tem muita gente que quer viver disso e tudo mais... Mas a questão da frustração, ela pode acontecer em qualquer... Em qualquer profissão, qualquer profissão. Mas na música, assim, você vai ouvir muitos nãos, né? Com muitos certeza. Nãos antes de muitos sims. Então eu acredito que você nunca deve desistir. E tem muitas, várias histórias aí de cantores que passaram, né, por essa fase dos nãos. E estão aí até hoje, venceram, né? Com certeza. E cara, agora me conta uma coisa assim, aí, né, da igreja, agora você lembra quando você se apresentou assim, né, fora dessa música de igreja, assim, se apresentou como cantor pela primeira vez, você lembra? Claro assim, que eu lembro. Você tinha, como é que foi isso? Eu tinha lembro. Muita gente na plateia, como é que era? Na verdade, cara, foi o seguinte, uma certa ramificação da minha família, por parte do meu cunhado, todo mundo gosta de samba. Samba e pagode. Então, entendi. Aí eu comecei a mexer também com os instrumentos de percussão, né? Surdo, rebolo, pandeiro. Legal. Que eu sei brincar um pouquinho também, cavaquinho, banjo e tal. E nesse meio a gente montou um grupinho. E na época eu tocava surdo, né? Que é aquele instrumento aqui que coloca o ritmo, né? Da música. E que marca o ritmo. E a gente tinha um vocalista, só que não tava assim, ele não era muito do samba, então não tava dando muito certo. E nos ensaios eu começava a cantar junto, né? A galera olhou e falou assim, olha, acho que vou colocar o Léo ali pra cantar. Eu lembro até hoje. Vai lá. Colocar o Léo ali, meu, pra cantar, acho que vai dar mais certo. E de fato, assim, eu dei um pouco mais certo porque eu conhecia mais as músicas, né? E esse grupinho aí perdurou, a gente tocou em casas aqui de Rio Preto, famosas na época, né, de amigos nossos, e deu muito certo na época.
Só que era muito, assim, faltava muito amadurecimento, né? Entendi. É, a questão de levar mais a sério. Era uma galera jovem que tava louca pra tocar samba, pagode, e era isso. Exatamente. Só, né? E tá ali porque não deixa de ter um glamour, né? Uh-huh. Assim, você tá ali, você tá sendo exposto ali, né? Uh-huh, é uma exposição. Claro. Uh-huh. Então aquilo faz bem, assim, né? Com certeza. E, né? Só que a gente era muito imaturo. E começou a crescer. Eu comecei a amadurecer musicalmente. Sempre estudando e trabalhando, uhum, assim, sabe? Entendi. Mas eu não levava a música como um trabalho, uhum, né? E aí foi crescendo. Aí eu tive um projeto de pop rock também, que a gente fazia um acústico, gente, que era muito legal. Só, o cara passou pelo samba, pelo pop rock. Foi. E como é que você chegou no qualquer... sertanejo? Você falou assim, não, agora qualquer é coisa aqui que eu vou ficar. Qualquer coisa que você pedir de pop rock, eu toco também. Como eu cheguei, cara, porque assim, o meu pai, ele sempre foi sertanejo, assim, uhum, assíduo, né? Entendi. Ele nasceu em Andeara, veio pra Rio Preto. E sempre mexeu com calçado, né? Então conheceu na época Jean Giovanni, Rick Renner. Olha, né? Só, que legal. Essas duplas aí dos anos 90 e... Uhum. E assim, só que eu nunca... Devido à turma, acho que assim, a turma influencia um pouco, né? Uhum. Meu pai sempre adorou sertanejo e eu sempre ouvi a minha infância inteira sertanejo. Porém, eu não fui no ramo, uhum, do sertanejo por causa das amizades, entendi, né? Daquela galera, pô, vamos montar tal coisa. Uhum. Até porque no sertanejo, infelizmente, o que surge, alguns, não digo todos, né? Uhum. É, surgem coisas assim, bem pobres, assim, uhum, de musicalmente falando, sim, né? Sim. Então a gente tinha meio que um desinteresse, entendi, pra essa. Entendi. Só que aí eu comecei a crescer e comecei a ouvir mais, e inclusive, uhum, ouvi na época, quando saiu o DVD. Aquele DVD bem simplório do Vitor e Léo, uhum, né? Aquilo me cativou um legal pouco pela musicalidade, né? Hoje em dia, Vitor e Léo é uma das duplas, do meu ponto, uhum, de vista, que são consideradas mais musicais, entendi, assim, né? Questão de... Tem uma melodia que vai um a pouco melodia, além do sertanejo, isso, exatamente, assim, né? A melodia, a letra e tudo legal mais. Legal. Aí foi basicamente joia, que isso. Bacana. E assim, você falou do Vitor e Léo, não sei se nessa tua incursão no universo sertanejo teve outros nomes, assim, que te inspirou e te inspiram, assim, agora no trabalho que você tá fazendo, agora mais focado aí. Eu acho que todo gênero musical, uhum, você tem que ter uma estrutura sólida, né? Uhum. Então, naquela época dos anos 60, 70, 80, uhum, e os anos 90, que veio Leandro Leonardo, Zé de Camargo, Chitão e Chororó, você tem que saber disso, né? Até um pouco mais... Tem que conhecer a origem. Até na origem de Tião Carreiro e, uhum, Pardinho, legal, de Gilberto Gilmar, né? Meu pai ama Gilberto Gilmar. E, assim, e os Milionários é Rico, não pode esquecer também. Claro. Então, assim, eu sempre ouvi isso e a gente... Tem que ter isso, né? Uhum. Inclusive no meu show tem o Pupurri de modão, que a gente toca legal todos os modão, assim, uhum, mais bruto mesmo, né? Legal. E então você tem que saber de tudo isso, uhum, entendeu? Bacana. Só que hoje o sertanejo, ele modificou muito, né? Uhum. Hoje eles falam do sertanejo atualizado, uhum, que é uma pegada mais pop, uma pegada, uhum, né, com guitarras e tudo legal mais. Então é uma coisa mais, uhum, mais atualizada. E que é o que rola no mercado hoje, uhum, que é o que eu coloquei no meu DVD. Legal. Uma pitada, assim, de sanfona, solos, uhum, de sanfona, uhum, e tudo mais, mas com uma pitada mais atual. Legal, bacana. Então vamos cantar uma música pra gente. Canta uma dessas suas inspirações aí, dessas duplas que te inspiraram. Escolhe uma aqui. Essa canção é do Vitor e Léo. Ah, e legal. Eu lembro até que ela tocou demais, tocou em novela, e minha mãe ama essa música. Legal, então vamos dedicar pra sua mãe. Qual é o nome da sua mãe? É Rita. Ah lá, Rita. Pra você, dona Rita. É assim, ó. Um dia seus pés vão me levar onde as minhas mãos não podem chegar. Agora é a hora.
gente. É isso aí, legal. E olha, galera, assim, tá uma chuva de likes aqui pro Léo Boca Longa. Que isso, no rapaz. Facebook. A galera tá super comentando. A gente tem aqui, um cara tá até de Porto Velho, Rondônia, aqui acompanhando o nosso papo ao vivo, gente. É, o Everaldo Fogaça. Everaldo, falou até do cabelo verde aqui, que o croma aqui tá pegando aqui, a luz do sol tá pegando. Eu tenho problema. O Léo não pintou o cabelo de verde, gente. Não, pode ficar tranquilo, viu? Tá pretinho o cabelo dele aqui, tô vendo. É o problema do nosso croma aqui que tá dando, viu? Pode ficar tranquilo. Olha, Birigui, a Lucilene Silva Alves, o Edinho Fuentes. Abraço pro Edinho. A Isabela Souza, lindo, te amo, manda um beijo pra mim. Ó, um beijo, Isabela. Tamo junto. Luiz Feltrin também tá pedindo beijo. Luiz Feltrin, beijo pra você. Também, beijo. Fernando Toscano, o Edinho também. Fuentes, Lucilene Silva Alves. Ó, a Lucilene tá perguntando se você tem algum show na região programado. Claro que tem um show agora no Iguatemi, mas na região tem alguma coisa programada? Rapaz, semana que vem eu tô em Taquaritinga. Olha só, aí ó. Na próxima semana eu estarei em Catanduva. Eu preciso ver ainda os horários. Mas não, a agenda dele já tá tão extensa que não dá pra guardar na cabeça, não, né? Não é, tá complicado, estação, crise. Conta pra pagar, né? Vixe, Maria. Mulher gastando cartão de crédito. É isso aí, mano. Legal. Olha aqui o Adenir também. O Adenir Andrigueto. Manda um abraço pra nós, Léo, Rose, Adenir. É isso aí, gente. Ó, chuva de likes mesmo aqui no nosso ao vivo hoje. E, Léo, conta pra gente, assim, como é que surgiu, assim, esse projeto do DVD, né? Que ele seria essa tua primeira investida, a tua forma de se apresentar aí pro mercado, se apresentar aí pras pessoas. Arlen, você levou quanto tempo pra dar vida a isso? Como é que foi selecionar essas canções? Assim, como que surgiu tudo isso? Na verdade, tudo que tá acontecendo na minha vida hoje aconteceu por causa de duas pessoas. Uhum. Que foi o Fernando Pavanin, que foi um cara sensacional, que eu toquei no aniversário dele. Uhum. E ele gostou e falou assim, vamos gravar alguma coisa, vamos fazer alguma coisa. E eu não acreditei, porque é complicado, né? Todo mundo chega e fala, não, vamos gravar, vamos fazer, só que no calor do momento ali, uhum, e depois esquece. Então assim, eu não acreditei muito de início, não. ele falou, não, vamos gravar. Aí ele me ligou, falou assim, não, eu quero, vamos gravar um CD, vamos começar a mexer alguma coisa e tudo mais. E a gente gravou esse CD. Certo. Gravou esse CD que eu lancei início do ano, né? Aham, início do ano lancei. Legal. E foi muito bacana. Uhum. Só que aí, todas as músicas, vocês sabem disso, precisa ter um audiovisual. Uhum. Né? Você precisa fazer alguma coisa, um clipe ou um... Ainda mais hoje, nessa época de Facebook, de YouTube. Aí entrou uma outra pessoa maravilhosa também em minha vida, que chama Flávio Scorsi, uhum, que é um empresário também. E os dois se juntaram e falaram, vamos gravar esse audiovisual, vamos gravar. Ah, legal. Aí... Foi um registro ao vivo em estúdio, isso, então. Isso, exatamente, legal. Exatamente. A gente, uhum, fez esse audiovisual. Uhum. Aí, que no caso não teve nem plateia, assim, foi uma coisa, uhum, mais audiovisual mesmo, que, uhum, ficou um trabalho muito bonito. Inclusive a Monomídia, que é uma empresa lá de São Paulo, que certo, é uma produtora de São Paulo que fez... também, juntamente com a produtora Cavazana Studios e, uhum, tudo mais, que é de um amigo meu aqui de Rio Preto. E, enfim, e o projeto está acontecendo e a gente está plantando as sementinhas, né? Uhum. A gente está disseminando isso. Legal. Nas regiões. Uhum. Inclusive, a gente está com um amigo nosso junto com a gente também, que é o Juliano, o Brida Jubile, que ele está trabalhando os estados com a gente, questão de rádio e tudo mais. Certo. E assim, é um trabalho de formiguinha, né? Uhum. A gente vai ganhando o respeito e a atenção das pessoas e a coisa vai andando. Legal. E me conta agora sobre essa Sunset que vai ter no Iguatemi. Nossa, vai ser, pelo amor de Deus. Assim, pra você, assim, vamos dizer, vai ser maravilhoso. Vai ser um grande momento, assim, né? O que você vai cantar só tuas músicas, vai ser só teu repertório. Então, convida a galera aí, que dia que vai ser? A gente tá falando aqui, nem falou o dia que vai ser. Dia 2 de setembro, no Shopping Iguatemi. Espero todos vocês, inclusive você também. Opa, e o rapaz certeza. Ali. Marcão! O Marcão, que tá atrás Marcão da câmera. Marcão vai estar lá também, hein? Que faz tudo acontecer também. Legal. Vai ser lá no Terraço da Figueira? Terraço da Figueira, sabe aquela figueira bonita? Nossa, vai ser um clima perfeito ali pra fazer um show, hein? Não, é pôr do sol, vai ser coisa maravilhosa. E assim, não vou tocar só as minhas músicas, uhum, vai fazer parte do meu repertório também.
Mas é um show, assim, eu aposto muito no show animado, entendeu? Uhum. Eu tenho como referência um cara que, assim, em questão de presença de palco e animação, ele é o único, que é o Wesley Safadão. Uhum. Isso aí, pode falar o que for, mas o rapaz, quando ele entra no palco... Ele tem presença. Ele tem uma presença absurda, então uhum. O meu show é bem animado, estilo uhum. O dele, assim. Não posso dizer estilo dele, porque ele tá muito acima, mas é desse, mais ou menos igual, assim, entendi, sabe? Entendi. Daquele mesmo formato. E é um show muito animado, uhum. Que vai ter também a participação da Fernanda Toscano, que é uma cantora maravilhosa aqui Olha de Rio só, Preto. Que legal. Uma voz maravilhosa Fernanda, também. Um beijo em breve aqui no Papo em breve Cultural aqui, também. Exatamente, exatamente. Você vai adorar ela. Legal. Ela participou do Raul Gil também. Olha só, que massa. Não, ela é maravilhosa, uhum. Ela é maravilhosa. E vai rolar, eu gosto muito de reunir os amigos e assim, a galera que gosta de mim... Que gosta do meu trabalho, então uhum. Vai ser um dia muito importante pra mim, né? A gente vai distribuir CD pra galera, DVD uhum. E tudo mais. Vai ter brinde de boné, vai ter uhum. Caneca e tudo mais. E o lugar, né, que é no Iguatemi. Que vai ser um lugar fantástico, que é um lugar, ali que é um lugar lindo. Uhum. Não é, assim, um evento pra milhares de pessoas, uhum. É um evento mais... mais segmentado, assim. Uhum. E eu aguardo o presente de todo mundo e vai ser muito bacana. E bacana, agora falando assim, um pouco das canções, assim, você compõe também, tem composições tuas, você tá. Nesse teu DVD tem composições de outras pessoas. Como que é esse lado mais de compor, assim? Você é mais músico mesmo? Como que é? É a questão da interpretação, né? Que nem o Leonardo hoje ele é intérprete, ele não é compositor. Uhum. Mas eu me aventuro, assim, na questão uhum. Da composição, sim. Nesse DVD, inclusive, eu esqueci de falar, não entraram músicas minhas. Eu tenho músicas, porque a gente, no final do ano agora, a gente vai lançar uma música nova, uhum. com participações. A gente tá vendo ainda entre João Carreiro, Pedro Paulo e Alex, né, Cristiano, a gente tá vendo ainda, uhum. Questão de acordos e tudo mais. E pra compor um CD com mais faixas, entendeu? Legal. Aí, muito provável que entre as minhas músicas também. Uhum. Eu não digo, seria modéstia minha dizer que eu sou um exímio compositor. Uhum. Não sou, assim, eu me aventuro só. Entendi. Mas eu respeito muito essa profissão, né, uhum. De compositores. E foi um rapaz, esse que compõe o CD foi um rapaz lá de Goiânia, ele chama Elan Rubio. Olha só, Goiânia é capital da música sertaneja, né? Lá em Goiânia, e é um uhum. Cara... Assim, talentosíssimo, sim, pra escrever. Legal. Ele é muito legal, muito talentoso mesmo. E a gente, inclusive, todo o CD foi ele que... Todas as composições foram dele. Ele, olha só, A gente máximo. Gostou demais, cara. Uh-huh. Muito bacana. Que legal. E até você falou assim, né, do Zenete Cristiano, né, que é uma, assim, uma dupla que é daqui, que se despontou aí na cena nacional, muito. Né, o ano passado teve, né, a música mais tocada aí nas rádios. Pra você que tá começando, assim, né, que tá ingressando nesse universo do sertanejo agora com esse foco mais na carreira mesmo, aí na tua carreira solo, ele também é uma forma de inspiração, assim, o fato deles ter saído daqui de Rio Preto e conquistado esse Brasil, você acredita que Rio Preto tem um potencial para lançar mais gente aí, como o Léo Bocalon? Cara, eu acho que... Eu digo isso para todo mundo, né? Uh-huh. Porque em conversas de churrascos, sempre esse assunto cai, né? Uh-huh. Porque eles são artistas hoje né, mundiais, entre uh-huh. aspas, porque eles fizeram até né, turnê na Europa e tudo mais. Sim, legal. Mas eu falo assim, que eles voltaram os olhos... Assim, dos contratantes, de empresários aqui pra Rio Preto, entendeu? Uhum. Né? Porque já saiu daqui Fidu Mijeca. Também. Que eu já, uma dupla que eu já tive o prazer de tocar junto também. Uhum. Eu toquei junto com o Zenete Cristiano também na época. Ah, que legal. Toquei. Uhum. Assim, a gente tem várias histórias, uhum. Né? Eu tenho um amigo meu pessoal, inclusive um abraço pro Dirso. Adilson, um abraço pra você. É Dirce, aqui é interior, meu filho. Aqui a gente puxa o R, aqui mesmo. Aqui é nós. Aí ele contratou o Zenete Cristiano pra tocar num churrasco na casa dele, entendeu? Uhum. Então assim, ó, como que o mundo gira? Uhum. E ele de foi... De repente tava lá na frente do cara. E ele foi em catalão, no show lá do Zenete Cristiano em catalão, e o Zenete lembrou daquele show que eles fizeram, uhum. Né, por um valor simbólico, né? Uhum. E lembra, falou, Odio, você lembra daquele dia? Uhum. E assim, é muito legal isso, muito legal. Eu acho que todo músico tem que passar por isso, entendeu? Uhum. Eu toquei, assim, de lugares
bacanas, né, de palcos bacanas a lugares assim minúsculos e inclusive para ninguém, entendeu? E eu acho que o músico ele tem que passar por essas fases, entendeu? Justamente. Hoje em dia como virou um mercado, inclusive ó, essa foto a gente tocando num churrasco de um amigo nosso. Então, assim, legal. O músico ele precisa passar por isso para ter uma experiência, entendeu? Uhum. Para experiência de tudo, de vivência, de simpatia com todo mundo e tudo mais. Então, é isso mais ou menos que eu penso, uhum. sabe? E, Léo, e o curioso é assim que você não passou pela fase da dupla, né? Você não teve nenhuma dupla. Você já começou numa carreira solo? Então, eu não tive porque eu nunca cantei uhum. em dupla, né? Uhum. Eu nunca cantei. Sempre fui solo, assim, sempre... Uhum. Chamei a bucha mesmo, né? Porque, chamei alguma, uma responsabilidade pra você. Se alguma coisa dá errado, é você que tá ali na frente, meu amigo. Você olha pra certeza, trás... Com certeza, com certeza. Você olha pra trás, só tem a banda ali de apoio, entendeu? Uh-huh. Mas quem tá, se der alguma coisa, é tua cara que tá ali na frente, né? Com certeza. E eu acho que dupla se divide um pouco a responsabilidade. Uh-huh, uh-huh. Inclusive o cachê, né? Também, então, né? Então, eu nunca tive. Então, é até meio complicado pra mim, uhum. né, dizer isso. Mas, inclusive, agora que vieram Luan Santana, Gustavo Lima, eles abriram esse uhum. campo também, entendeu? Então, meio que acabou com esse estigma de que sertanejo acabou. Tinha que ser em dupla, né? Acabou. Não dava pra ser diferente. Eu acho assim, né? a dupla sertaneja, né, eu acho que as duas vozes, né, em tons diferentes, uhum. digamos assim, oitavas diferentes, elas são muito bonitas. Uhum. Mas num solo você também pode ter isso. Por exemplo, eu tenho um músico de apoio que faz a segunda Sim. voz pra mim em alguns uhum. momentos. Sim. Então ele preenche da mesma forma, uhum. entendeu? Como tem bandas, inclusive o Zé Neto Cristiano, que tem a dupla e tem dois backing vocals pra encher ainda mais. Legal. Então assim, existem vários recursos pra isso uhum. hoje, entendeu? Uhum. Então dizer que sertanejo não é solo hoje uhum. acho que... Não faz muito, não tem muito a ver, né? Legal. E olha, e a chuva de likes continua aqui nesse bate-papo ao vivo, gente. Tá muita gente. Não, o Luiz Feltrin, ele não para de falar. Ele tá dominando aqui o papo. Olha lá a chuva de likes para o Léo. Uhul, é não, nóis. Mas tem o Henrique Ottoboni mandando um recado. Nossa, conheço faz muito tempo, Henrique. Conheço faz muito tempo. A Rita Bocalonda aqui mandando. A minha mãe. Aí, ó. Digo, cantar uma música pra senhora agora há pouco. É olha só. Tem uma galera toda, o Rodrigo Marques, Rodrigo Oliveira Marques, Nossa, o Francisco amigo Siqueira. Amigo de infância. Gente, também. Assim, ó, amigo. E só por essa timeline aqui, a gente consegue sentir assim, o quanto você já tem um fã-clube generoso aqui na cidade, né, cara? É uma coisa meio de família, né? Uh-huh. Uma essência familiar, que é a empatia, né? Que é você tratar todo mundo bem, independente uhum. De qual cargo e tudo mais. Então a gente vai cultivando amizades, né? Ah, com certeza. Vai cultivando amizades e tentando não fazer inimizades, né? Porque todo mundo ninguém é de ferro. E, né, olha, mas você tudo. Falou do cartão, que a mulher fica gastando cartão, tua namorada comentou aqui, Ixi, ó, tá? Acho que vai ter problema na hora que você voltar pra lá. Bia, rapaz. Um beijo, Bia Laskevich, linda. Brincadeira, amor. Brincadeira. Legal, Léo. Olha, cara, que bacana conversar com você. E pra gente encerrar esse bate-papo, eu queria que você cantasse uma música que vai estar nesse seu show aí do Iguatemi no sábado, né? Vambora! E até antes de você cantar, como é que assim, a galera que tá assistindo, quem quiser curtir você nas redes sociais, como é que te acha? Tua página no Face, eu falo, YouTube. Eu falo que é um nome meio incomum, né? você chega e fala assim, contratando, Léo Bocalão, aí eu falo, Léo Bocalão, o Léo Bocalone, então assim, aí você explica direitinho, então eu acho que é até bom em termos de redes sociais, uh-huh. que você digitou lá no, uh-huh. no Facebook Léo Bocalon, já vai aparecer. Já vai achar. O único doido que esse nome sou eu lá mesmo, uh-huh. então é no YouTube a mesma coisa, né, tem todos os vídeos meus no YouTube, uh-huh. né, quem puder se inscrever no canal, dá aquele like, né, vou fazer youtuber agora, isso, né. Isso, justamente, né, mas é claro. né, e tô no Instagram também, Léo Bocalon. Só digitar lá que vocês vão achar, vamos Legal, seguir. Legal, bacana. Tem e bastante... o show no sábado no Terraço da Figueira, no Iguatemi, a partir de que horas? Show no Terraço da Figueira a partir das 15 horas. Olha lá, 15 horas, 3 horas da tarde, galera. Pra pegar esse pôr do sol maravilhoso aí, é aproveitar aí. Que o solzão veio...
veio visitar a gente um pouco. É isso aí, veio com tudo. E agradeço demais o Diário da Região, agradeço você, a Arlen, agradeço também o Marcão pela oportunidade. Eu acho bacana vocês trazerem artistas, né, da cidade, regionais, para ter esse contato, assim. Ah, eu não, acho muito tem que bacana. Divulgar, a gente tem, o nosso tem. Espaço aqui é para isso, é para o artista daqui, para gente da nossa terra aqui. E muito isso obrigado. É gente da nossa terra. E vamos cantar então, que música você vai cantar para a gente, então, para a gente fechar esse bate-papo? Eu vou cantar uma canção que é uma música nossa de trabalho, que está nas rádios já, e ela fala um pouco da sofrência que acontece hoje em dia. Uhum. É mais ou menos assim, ó, vou cantar o refrão para vocês. Vamos lá, é isso aí, gente, até terça que vem. Vamos ficar aqui com o Léo Bocalol. E tô de um jeito que nem o meu espelho aguenta mais viver. Por isso ninguém quer beber. Porque eu só falo dele e ninguém quer saber. No soninho de viola do Chitão eu já tô na deprê. E quando ele fala daquele fio de cabelo, ai, eu quero morrer. Aê, meu Deus do céu. Que legal. Obrigado, Ale. Gostei da letra.